A gente já se conheceu antes, não foi? já nos encontramos, sim. Esse amor tão bonito que eu espero, idealizo e que chamo. Essa nossa relação deveria assumir a forma de um casamento? Você tá me fazendo uma proposta? Alguma coisa está lá, me esperando, nas curvas, nas dobras do tempo, dos meses, dos anos, como uma fera à espreita na selva. Você acredita que alguma coisa extraordinária vai acontecer na sua vida? Já aconteceu?